Vamos então à nossa última aula, calculando o forro de madeira. A nossa planta, a nossa, nossa casa, a gente calculou os tijolos, quantidade de, de telhas, quantidade de pisos e azulejos e agora a gente vai calcular o forro dela. A vai fazer um cálculo de forro de madeira pode ser madeira ou PVC. Esses itens são comprados por unidades ou lotes, ou em lotes. Eu inverti aqui: lotes ou unidades. O tamanho do, dessas peças são de 3 metros: 3 metros por 10 centímetros, 3 metros por 12 centímetros, 3 metros por 14 centímetros. Vai depender de, de cada de, de cada um, né? Tem, então, tem os tamanhos e os tipos de madeira também. A gente vai trabalhar com esse aqui: 3 metros por 12 centímetros. As mais comuns: pinos, eucalipto, cedrinho, angelim, perobinha. Esses dois primeiros aqui, pinos e eucalipto, são aquelas madeiras que tem nós. E esses nós, quando é cerrado, porque nunca, nunca vai usar num forro de uma casa 3 metros inteiro, entendeu? Então, quando cerradas é no cálculo vai serrar bem onde tem o um nó. E quando for serrar, aquele nó. Quando se arremessa do nó, ele quebra. Quebra, não serve mais para nada aquela aquela madeira. Até porque hoje a madeira agora a de compra já tratada, tá? Então esses tipos de, de, de madeira, eucaliptos e pinos, são as que tem nós e podem quebrar. Por isso que no nosso cálculo a gente vai colocar, a gente vai fazer uma adição de porcentagem maior do que a gente usou nos outros itens que a gente calculou. Olha só. É, tanto a madeira quanto o PVC, o PVC não tem nós, né? Não tem esse problema de quebrar no. Quando quebra aqui, quando corta, tá serrando ela, ele bem no nozinho ali quebra, fica daí no nó, o nó sai, né? Então não fica serradinho direitinho. E se vocês verem aqui, a madeira tem duas partes que são encaixadas. PVC também. Aqui, ó. Para ver que elas são encaixadas, ela tem essa parte aqui. E essa aqui, ela vem certinho onde ela está encaixada. Olha só. Então, ela tem esse encaixe. É, se encaixe não pode colocar de qualquer jeito. Se a madeira estiver virada, tá? Se tiver virada, ela não vai encaixar. Então, tem ser de jeito certo. Quem trabalha com madeiras, faz forro, pedreiros, carpinteiros, sabem explicar melhor sobre isso. Mas elas têm o, o, o modo de colocar. A olho nu parece que não tem diferença nenhuma, mas elas têm, tá? Então, a gente vai usar a mesma planta, a mesma planta que a gente usou nos outro, nas outras aulas, a gente vai calcular o forro para ela. Só que a gente não vai calcular esse espaço aqui, esse espacinho aqui e esse espaço aqui, a gente vai colocar direto. Tá? E outra coisa, a madeira ela tem que ficar nesse lado aqui, ó. Nada assim. A madeira vai ficar girada aqui, virada pro lado da porta. É o jeito correto, tá? Desse jeito aqui e não assim. Como a casa tem um. Mesmo tamanho aqui dos lados, é mais fácil até o cálculo de, do forro do que os outros cálculos. Porém, tem alguns porém né? Como eu falei, nunca é colocado 3 metros de madeira, tá? sempre é cortada, nunca é colocado 3 metros direto. Vocês vão ver que vai dar uma diferença de cálculos, vai dar um tanto de cálculos, só que vai precisar de mais. Vamos ver. Então, a nossa casa tem 5,30 por 5,30. A gente vai multiplicar o lado vezes lado. 5,30 por 5,30, 28,909 é, metros quadrados. Correto? Nas outras, nas outras aulas, eu também viu isso. Então, está aqui a madeira que a gente escolheu. Madeira de 3 por 12. Tá? Mas a gente vai calcular 3 por 11. Aquele 1 centímetro vai ser o encaixe. A gente vai deixar para o encaixe. Então, a gente vai fazer o mesmo cálculo, né? 3 metros por 11 centímetros. Vai dar 0,33. Eu vou precisar de 0,33 metros quadrados de madeira é, por metro quadrado daquela edificação, daquela casa, daquele projeto. Então, a casa tem 5,30 por 5,30. Tem aqui o total. A madeira também, ó, a gente usou esse aqui. É, 3 por 11 temos o total. E agora a gente vai dividir. tá? A gente vai dividir, voltar aqui. A gente vai dividir 28,9 dividido por 0,33. Vamos ver? Então, a quantidade de madeira exata deu no Excel 85,12. A gente vai fazer um acréscimo de 20%. Por quê? Como eu disse, é... não é. Claro, se não for, for uma madeira de melhor qualidade, não vai ter aqueles nós. Mas a madeira não é colocada nunca, nunca 3 metros de madeira inteira. É sempre cortada, mesmo que não tem nó, é, ela é cortada. Não vai ficar 3 metros de madeira inteira, até porque tem aquela parte, as partes do telhado, né? Parte do onde ela vai ser pregada. Então vai ser sempre menor do que 3 metros. Eu botei um acréscimo de 20%, deu um total de 102,15 no um total de madeiras que você precisar para cobrir aquele espaço. Talvez não vai precisar de 85, deu a quantidade total, exato. E com 20% deu 102. Só que eu fiz o projeto lá no SketchUp. Eu vou mostrar para vocês para ver a quantidade de madeira que deu lá no SketchUp. Olha só. Deu exatamente 96 madeiras. Essa madeira aqui, ó. Mais escura, ela tem 3 metros, tá? E essa mais clarinha aqui, ela tem 2,30 metros e trinta. Não tem 3 metros direto. Então, por isso que não vai dar nunca aquele valor. É, não é exato. É fácil de calcular, é mais fácil de calcular. É mais fácil de calcular, mas tem que botar a porcentagem em cima, porque nunca é colocado 3 metros de madeira como está aqui essa parte, essa parte aqui vermelha, aqui em vermelho escuro. Outra coisa aqui, o interessante com um o forro de madeira, para quem está começando edificações, faculdade de arquitetura, engenharia, enfim, é, nunca, o pedreiro nunca vai colocar, você tem que fazer o, os elementos telhados o mais próximo possível e colocar aqui os pregos, que vão dois pregos, cada lado aqui, um prego, outro prego, um prego, outro prego, outro prego, e vai colocando dois pregos a cada 40 centímetros no máximo. 40 centímetros no máximo por quê? Não sei se onde vocês moram se é uma casa de, de madeira, venaria, mas, enfim, vocês devem ter visto já em algum lugar, no caso de alguém, ou, ou um lugar que tenha um forro de madeira, que vocês talvez tenham visto, que essa madeira, olha aqui minha, minha mãozinha aqui, que ela, ela tem uma barriguinha. Às vezes é pouca coisa aquela barriguinha, sabe? Mas tem. Acontece a mesma coisa com com forro de PVC. Por quê? A madeira, a madeira é mais mais fácil de saber, né? Porque a madeira trabalha, mesmo que ela seja seja esteja seca, ela vai trabalhar no verão, no inverno, ela trabalha. Então ela vai diminuir e aumentar. E quando tiver o um espaço maior, ela pode fazer com, no verão, ela pode fazer uma barriguinha. Então, por isso que a gente coloca no mínimo 40 centímetros espaço de dois pregos para mais dois pregos é a mesma coisa que o PVC né? O PVC ele não trabalha como a madeira trabalha, mas tem assim, a parte do, do verão, dependendo de onde você mora. O verão é muito quente, a madeira é de PVC né? Então ela também pode fazer aquela barriguinha, pode ser uma saliência. -se Bem, bem suave mas tem uma saliência comecem a perceber isso onde vocês forem com o que tenha é, forro de madeira forro de PVC comecem a perceber como é que está pregado como é que está feito a pregagem do, dos, dos claro, colocados pregos no no forro outro detalhe que não podemos esquecer que é o acabamento do forro com a parede e o acabamento com forro com a parede é a famosa meia-cana. Meia-cana pode ser encontrada em casa de madeira, casa de alvenaria que tem forro de madeira ou PVC. tá? E também pode ser feito é, pode ser um forro com sanca, outra coisa. Mas nós que a gente vai trabalhar aqui vai ser a, a, a meia-cana. E essa aqui é a meia cana, essa aqui é a mais comum, uma das primeiras que, que existiu, ainda tem para vender no mercado. Tem outro modelo, é claro, mas tem esse modelinho aqui que é o que eu tenho aqui em casa. Olha só. Meia cana, tá vendo? Ó? Alvenaria, forro de madeira, detalhe, meia cana. Então, a meia cana ela funciona da seguinte forma: aqui ó: uma parte é pregada no forro e a outra é pregada na parede, indiferente se for. É, alvenaria ou madeira. A casa é a mesma, porém a meia cana a gente não calcula por metro quadrado. Assim como o rodapé não é calculado por metro quadrado, é calculado por metros lineares, tá? O rodapé não vem em questão, ele não vai ser calculado aqui nas aberturas, tá? Nas aberturas de porta. Mas a meia cana, sim, vai ficar no teto, né? Teto Com a parede, forro com a parede, meia cana, olha só, tá passar em toda a edificação e ela é calculada por metros lineares. Aí que tá. É, eu não vou ensinar essa parte de metros lineares que vocês já sabem, já calculou vários metros lineares aqui da casa, e, e essa parte aqui, como é um curso, vocês precisam fazer uma avaliação e essa avaliação. Será, vocês vão fazer o cálculo em metros lineares dessa casa. Vocês vão ter a planta dela em JPEG, bonitinho, vocês vão ter em SketchUp também. É, vocês vão ter direitinho essa planta dessa casa e vão fazer esse cálculo em metros lineares. Vocês podem usar aquela meia cana que eu mostrei ou podem usar outro tipo. Mas não esqueçam, metros lineares está aqui. Todos, toda a parte da casa você tem como calcular direitinho. Você tem todos a queijo na mão para calcular. Essa é uma das partes da avaliação. Você vão calcular a meia cana do forro. Outra coisa que vocês vão calcular aqui para dar mais, dar mais suspense que você calcular. Vocês vão calcular as paredes. As paredes a mesma mesma edificação. Porém Cada um, como vão ter vários alunos, cada um vai ter um tipo de tijolo ou bloco diferente para calcular a parede. Eu vou precisar só do cálculo da parede, das paredes, tá? Vocês podem usar. Eu quero que vocês façam o desconto das aberturas, tá? da Tanto porte e janela. Vocês vão ter que descontar. É... Aí fica livre escolha vocês fazer com assentamento ou sem assentamento de. De, de argamassa, aí fica livre, vocês escolhem, eu acho que seria mais bacana se fazerem com um assentamento, vocês vão, vocês vão receber aí, cada pessoa vai receber, eu tenho mais de 20 tipos aqui de blocos e tijolos prontos, tá, eu tenho a metragem de cada um e tenho um cálculo de todos eles, é, dependente de quantos anos vão pedir, cada um vai ter um diferente, para não ficar muito igual, procurar na internet qual, quem pegou esse, esse tal aqui, e isso aí, eu vou ficar de olho também, se tem alguma coisa, porque, como vale a avaliação? É interessante que vocês tenham assistido as aulas, tenham praticado. Vocês estão tem todos os materiais aí, você tem as aulas, e para receber o certificado você tem que fazer a avaliação. O custo do certificado não tem, é um certificado digital, e vocês já sabem que eu fiz na apresentação, e vocês vão ter o um certificado Direitinho, frente e verso, quando vocês mandarem a avaliação, conforme o que eu vou pedir em cada um, ok? Espero que tenham gostado de todas as aulas, espero que tenham, espero que tenham aproveitado bastante, adquirido bastante conhecimento em cada uma da, das aulas. É, agora eu vou esperar cada um de vocês mandar o um e-mail, mandar o um e-mail no site, no e-mail da arquiteta, para eu fazer a avaliação de vocês. Então, espero vocês. Até breve.